Eu sou Julie Peruzzi, naturóloga, e hoje vou falar sobre o tratamento natural do bruxismo e das disfunções de ATM. Essas condições provocam dores intensas na cabeça, no pescoço, além de provocar o desgaste nos dentes. Os dentistas recomendam o uso de placas de acrílico e de silicone no tratamento. E as terapias naturais mais indicadas são as terapias que promovem o relaxamento. A terapia floral auxilia nos processos emocionais, que podem ser excesso de nervosismo, excesso de preocupação, raiva acumulada. Já a terapia com argila associada aos óleos essenciais ajudam na eliminação de memórias e na eliminação de tensão. Uma dica muito legal e que funciona instantaneamente é colocar a ponta da língua no céu da boca, mas é importante que você procure um terapeuta para identificar as emoções que precisam ser trabalhadas. Para mais informações, acesse o site julieperuzzi.com.br. Até a próxima!